Olá, você sabia que é possível ganhar dinheiro apenas digitando e enviando e-mails no conforto da sua casa? Você usa a sua internet só para redes sociais e ainda não ganha nada por isso? Sua realidade agora irá ser diferente. Saiba que existe uma nova forma de ter uma renda extra de verdade sem sair de casa. Trabalhe apenas copiando, colando, publicando e enviando. Simples assim. Quanto é que eu devo aí as contas ali? US$ 2. US$ 2? Só tem cruzeiro, infelizmente tem por aí. Se alguém perguntar por mim, diz que eu fui por aí, tá? Saúde. Ninguém aqui espirrou, não. O atichim veio do meu revólver. Coitadinho, deve estar gripado, né? Tem que dar cacessa, tem que dar cacessa. E não pode levar ele muito pro sereno, viu? Leva o... Eu acho que você não está conhecendo a gente. Não, senhor. Esse aqui é o touro sentado. E eu sou o gavião amarelo. Muito prazer, Urubu Chumbado. Bom, já que não tem garçom para servir aqui, o garçom fugiu. Quem vai servir a mesa é o senhor. Tá certo? Pois não. Eu quero beber champanhe. Pois não, engenheiro. Bem, touro sentado. Cachaça! Cachaça, touro sentado! Levanta a mesa. Por favor, senhores. Sejam... Ainda não está paga. Por favor. Sejam bem-vindos a esse covil. O engenheiro quer champanhe? Champanhe. E a senhora, sua esposa? Cachaça. Ah! Em torno sentado! Ah, não, é um. É um rabo, senhor! É de bom demais, de bom! É um rabo, senhor! É a tua que é mais gorda. Cachaça! Senta tu. Olha. Leila! Leila! Campanha! Moça, eu vou dizer uma coisa pro senhor, viu? Sua senhora é muito zangada. Então, ela não deve. Ela não deve beber, não deixa a sua esposa beber cachaça. Cachaça faz muito mal. O senhor... Engraçado, a primeira vez que eu vejo chover de baixo pra cima, né? Olha, doutor, não deixa a sua esposa beber cachaça, não. Sabe por quê? Eu conheci um amigo que tomava caipirinha, todo dia caipirinha. Passou mal, foi pro hospital, quando abriram a barriga dele, você não sabe o que tinha dentro. O que é que tinha dentro? Dois caipiras tocando viola. Ei, não, não! Ei, não, não! Por favor! Ih, choveu, moço. Aqui, engraçado. Não chove muito por aqui. O senhor também tá muito chuvido. Ih, caramba, choveu. Choveu até em Riva. Eu tirei a peruca da sua senhora. Eu tirei a peruca da sua esposa, porque... Isso aí quando pega bebida dentro, sabe? Quando pega bebida... Vem cá. Meu Deus. Já terminou? Não, senhor, falta a continha. O senhor tomou champanhe, são US$ 2,24. Mais cadeira quebrada, são 5. Deixa eu ver mais, o que é que vocês quebraram aqui? O desconto do pessoal que foi embora, mais US$ 20. Se a senhora pediu cachaça, eu vou pendurar mais US$ 50 pelo furo na mesa. Isso tem que mandar lá para Nova Orleans para consertar. Vai 5 a 2, peraí, cai um zero no chão.
Vai, quatro. Mas qualquer coisa, se os cavaleiros quiserem, eu penduro a conta. Não precisa pagar logo. Olha aqui, ô engraçadinho. Agora acabou a brincadeira, tá legal? Tá legal. Nós vamos lá em cima apanhar o dinheiro que nós roubamos do banco, tá certo? Sim, senhor. E o senhor vai ficar quietinho aqui, ajoelhado, ajoelha. Ajoelhado. Vai ficar rezando até morrer. Rezando pra morrer. Tudo sentado? Vamos lá em cima. Moço, depois de ver nós o vosso reino, o que é que vem? Eu não sei. É você? Ai, ai, eu não faço nada. Você está esperando alguém? Estou esperando a cegonha, por amor de Deus. Eu sou o xerife. Beto Carreiro. Xerife, por amor de Deus. Aqui, cheio de bandido aqui, bandido, aqui, um preto, um branco com a mulher dele, aqui. Gavião amarelo está aqui? Gavião amarelo, azul, branco, verde, o preto, tá tudo aí em cima. E todo sentado? Todo sentado de coca em pé, fazendo o que o senhor quiser. E o que é que você fez? Eu já fiz, quando saí de casa, graças a Deus. Tá ali, tá ali, tá ali. Nós estamos aqui, xerife. Tá aqui, xerife, olha. Aqui, esse e esse aqui. Atim, pum, revólver gripado, pum, esse é a mulher dele. Vem, Gavião amarelo! Chegou o seu fim! Ainda não teve homem pra isso, xerife! Calma, rapaz! Calma! É esse aí! Esse tá com a faca! Não puxe sua arma, índio! Tá cego, ele tá cego, olha! Não puxe sua arma! Isso! Você está sob a minha mira! Isso! Desça! Você é mulher caipira! Você é sob a minha mira! Vem! Eu estou aqui e ninguém vai me levar! Eu vou me mandar pro Ceará! Vem cá! Volta! É chato ser gostoso! Você não se atreva! Você vai ser o primeiro a morrer! Não faça isso, moço! Não me mate! Eu sou um pobre caipira que veio do Tessa! Eu nasci no Tessa, sou nordestino! Matias, que é xerife, hoje é autoridade! Você vai morrer com uma bala no meio da testa. Tá bem. Você fala assim porque eu tô desarmado. Muito bem, fica a minha arma. Você é sem vergonha, hein? Eu sou xerife. Se tu tem mãe, tu não gosta dela. Defenda-se! Você vai cair nas balas da lei. É frio! Isso é falta de hábito. Senhor? É falta de hábito. É falta de cueca, sair de casa bem cedo, não deu tempo. Eu vou guardar minha arma. Mas entenda bem, rapaz. Cuidado, cuidado. Estou falando para o seu bem. Tudo na vida tem um princípio, meio e um fim. Qual o fim de um bandido? A glória? Não, não. A morte. Que espera você levando esta vida em glória, cheia de mortes, de sangue. A justiça tarda, mas não falha, meu rapaz. Pare esta vida. Deixe seu futuro. Você quer morrer? Aí, morto, cercado de urubus. Ô, moço, quer comprar o cavalo? Quer comprar o cavalo, louco? Ou se você tiver sorte, morrer numa fria cela de cadeia? Xerife, alguém quer um pinico? Ainda pode. Eu tenho um sobrinho. O senhor tem razão, xerife. O crime não compensa. O final de todo bandido não é todo sentado. Ele está aqui. Não foi sentado. Olha a menina. Cadê a menina que está com a de todo delinquente acaba morrendo na cadeia ou enforcado no... numa forca em praça pública. Dinheiro roubado não traz a felicidade de ninguém, não é atormentado. Você vai ficar roubo. A gente pode enganar as leis dos homens, mas a gente acaba caindo nas leis de Deus. Atormentado, me dá o dinheiro. Esse dinheiro é maldito.
enfrentado. Vamos embora daqui, irmão. Olá, você sabia que é possível ganhar dinheiro apenas digitando e enviando e-mails no conforto da sua casa? Você usa a sua internet só para redes sociais e ainda não ganha nada por isso? Sua realidade agora irá ser diferente. Saiba que existe uma nova forma de ter uma renda extra de verdade sem sair de casa. Trabalhe apenas copiando, colando, publicando e enviando. Simples assim.